You're stuck in the playground. Toda mulher adora uma roupa íntima charmosa, não é mesmo? A minha dica pra você, pra ficar linda e confortável no dia a dia, são as lingeries da Caedu com detalhe em renda. Elas são super femininas e caem bem também nas mulheres plus size.